O nosso querido Super Heavy Booster 4 Ainda nem começou a fazer os seus testes para valer mas, mas, Já temos o Super Heavy Booster 5 Indo para a High Bay Certo? Esse aqui é uma sessão do Super Heavy Certo? Que já entrou ali na High Bay Para começar os seus procedimentos de montagem Tá? Ou seja... A gente mal viu um começar a entrar em ação e já temos outro sendo preparado, o que é uma coisa incrível. Isso mostra como a SpaceX tem uma velocidade impressionante de construção e de preparação dos seus boosters, tá certo? Essa seção que entrou agora é, a, é, a, é, a, é o interstágio ali, a região entre os dois tanques. Isso aqui fica bem no meio do Starship, tá? essa parte aqui. Uh, entre o tanque de oxigênio líquido e o tanque de, de metano, mas já mostrou que eles vão mesmo, já como eu já falei, falei isso na última atualização de Starship, eles vão continuar fazendo essas, essas as construções dos Starships ao longo do tempo, super heavy, mas uh, eu acredito que existam sempre produções em paz. Isso aqui é uma, uma opinião minha, um não concordar, desculpa, mas isso é uma opinião minha. Então tivemos o BN1 uh, e o BN2. O BN2, na verdade, ele já é um o caso ali, um tanque de teste, mas o BN1 foi um teste de construção, o BN2 uh, foi um. O BN2 foi um tanque, certo? Aí vem um tanque, beleza? Uh, o BN3 foi um teste de construção, mas voltado já para uh, voltado para teste estático, tanto que ele fez um, um teste estático né? É, e tal. E a gente tem o BN4. Que já é uma versão operacional, certo? E aí você tem o BN-5, que muito provavelmente é uma versão um pouquinho melhorada do BN-4. Então, eles são feitos, na minha opinião, em pares. Porque caso esse aqui dê errado, esse aqui dê problema, ele já tem o próximo muito uh, adiantado para fazer a preparação para o voo. Então, o, essa notícia de, do BN-5 dentro da, da High Bay para começar a montagem mostra também que a SpaceX. Parece que acertou a mão na construção do Super Heavy. Eles já tiveram ah, problemas a respeito do. Da construção do BN3. Eles falam que o BN3 foi muito complicado. Eles mudaram muita coisa no, BN, é, no BN3. Foi muito difícil. Eles mudaram muita coisa no BN4 e já estão propagando isso para as próximas versões. Então que venha o Booster 5. Porque o Booster 4, como a gente já sabe, vai ser perdido. Ele vai pousar no mar, nada vai ser recuperado do ponto de vista de reutilização. Tá? Mas. Já terá o próximo da fila. E esse booster 5, de acordo com o Elon Musk, ele já vai ser recuperado pela torre, pelo Stágio o que ele chama, né? Ou pelo Mechazilla. Eu então, já teremos uma tentativa de recuperação de booster com o Booster 5. Então espere muitas novidades em, em, em Starbase nas próximas semanas, ainda do ponto de vista de fabricação, nem só do ponto de vista de lançamento.